Fala galera, tudo beleza? Aqui é que falando. No vídeo de hoje, vamos conversar um pouco sobre o novo drama da comunidade de Genshin Impact, que estão revoltados com a ganância da Mihoyo, e com um grande descaso aos jogadores nesta comemoração de um ano do jogo, e em especial com as recompensas oferecidas nesta data. Acho que a expectativa de todos era conseguir no mínimo uma arma ou um personagem 5 estrelas da nossa escolha, ou talvez, quem sabe, uma grande quantidade de desejos ou gemas essenciais. O que talvez seria mais interessante porque poderíamos gastar em qualquer banner. Tem tantas coisas legais que a empresa poderia fazer para agradar os seus fãs, sei lá, talvez até alguns dias de farm sem depender de resina. Garanto que isso ia deixar muita gente feliz e ajudar muita gente a upar seus personagens. Quem sabe até uma skin comemorativa, ou um novo modelo de asas. Eu não sou muito fã desses enfeites, mas garanto que tem muita gente que gosta. Acho que qualquer coisa seria melhor do que a dura realidade que nós vamos enfrentar, já que a premiação que vai ser garantida para todos os jogadores nessa data importante vai ser 100 mil demoras e 3 coxas de frango. Ok, eu posso estar exagerando um pouco. Nós também vamos ter vários sorteios e concursos onde você pode ganhar um iPhone 13 Pro Max ou Bênçãos da Lua Nova. Até 100 gemas essenciais. Eu ia ficar muito frustrado se gastasse a minha sorte para conseguir 100 gemas essenciais. Como todos sabem, um tiro no Genshin é no mínimo 160 gemas. Então, com essa grande recompensa, você não iria conseguir realizar nenhum desejo. O que com certeza é muito frustrante. Alguns youtubers fizeram um levantamento e listaram todas as premiações que a Mihoy vai nos dar. Eles converteram essas premiações para gemas essenciais e depois chegaram no valor proporcional em dólar, de quanto a empresa estaria gastando nesta premiação. Então, o valor estimado que a Mihoy vai gastar nesses prêmios vai ser 16 mil dólares. Pera, não vamos arredondar porque eu acho que vai ser importante o valor correto. 16.294 dólares. Isso numa conversão direta seria o equivalente a 89.617 reais. Claro, isso sem considerar o imposto brasileiro e outras taxas. E o que vocês acham? Essa é uma premiação adequada para o seu primeiro aniversário? A minha opinião é que não. A Mihoyo não revela oficialmente, mas a estimativa é que de 30 a 50 milhões de jogadores jogam Genshin Impact diariamente. Então vamos pegar o número mais conservador: 30 milhões de jogadores diários. Se você dividir 90 mil reais por 30 milhões, vai dar menos de um centavo. A ah, verdade, e dependendo do caso, esse um centavo não é garantido para todo mundo, já que você precisa ganhar um sorteio ou participar de algum evento. E não é como se a empresa não tivesse condições, ou como se fosse oferecer uma recompensa melhor e atrapalhar os lucros da empresa. Muito menos lhe trazer prejuízo. A realidade é muito longe disso. Se você não sabe Genshin Impact foi o primeiro jogo a arrecadar 1 um bilhão em microtransações nos celulares. E nós estamos falando em 1 um bilhão de dólares. Mais do que 5 bilhões de reais. Ele conseguiu essa marca em pouco mais de 5 meses, superando o Pokémon GO, que levou 9 meses para conseguir 1 um bilhão de dólares. Beleza, mas isso faz muito tempo. Será que a realidade da empresa mudou e agora eles estão dando prejuízo? Também não. Notícias recentes Dizem que desde a primeira atualização da 2.1, a empresa já obteve de lucro 150 milhões de dólares. E isso foi somente nos sete primeiros dias da atualização. Então, do meu ponto de vista, não tem explicação para essa premiação ridícula. Você já parou para pensar quanto custaria o um personagem 5 estrelas para a constelação máxima e também o a sua arma para o Refino 5? Isso considerando que você não tem nenhuma gema essencial e vai comprar todas no jogo? Fica caro. O par personagem 5 estrelas. No Gacha não é uma tarefa barata. Vamos fazer um cálculo rápido. Vamos considerar que você está com uma sorte boa e vai pegar todos os personagens no pit 90, uma vez conseguindo garantido e outra vez não. Então, na média, para conseguir cada personagem 5 estrelas que você quer, você vai gastar 135 desejos. Para termos a constelação máxima, você precisa tirar 7 vezes esse personagem. Então, 7 vezes 135, você vai precisar de 945 desejos. Lembrando que isso é uma média, dependendo da sua sorte, você pode conseguir em menos ou em mais tiros. Agora vamos transformar isso em gemas essenciais. Cada desejo custa 160 gemas essenciais, então 160 vezes 945 vamos chegar no total de 151.200 gemas essenciais. Se você não sabia, é aproximadamente isso que você vai precisar para conseguir um personagem cinco estrelas com constelação máxima. E na loja da Paimon, se você comprar o maior pacote de gemas, vai custar R$ 549,90 para você conseguir 6.480 gemas essenciais. Esses valores são absurdamente caros para a realidade dos brasileiros. Então, para conseguir as gemas necessárias, você vai gastar no jogo mais de R$ 12.831. Eu não sei para a realidade de vocês, mas para mim esse valor é muito caro. E como eu falei, isso é apenas uma média. Se você for considerar o cenário mais pessimista, você vai precisar gastar 17.108 reais. Eu sei que essa não é a realidade para a maioria das pessoas, mas no Brasil e no mundo tem gente que gasta mais do que isso neste jogo. Então você precisaria de apenas 7 jogadores dispostos a gastar esta quantidade para recuperar o que eles vão gastar em premiação. Se nós estamos falando de um jogo que tem uma média de 30 milhões de jogadores diário, não vai ser difícil que sete estejam dispostos a gastar esse valor. E mesmo que não existisse ninguém disposto a gastar tudo isso, se você considerar só a venda de bênção de lua nova, a empresa consegue faturar este valor com apenas 3.200, o que é um número muito pequeno para o padrão de público dessa empresa. Então sim, essa premiação é ridícula. Os prêmios são irrisórios, e muito abaixo do que a comunidade de Genshin merece. Acho que toda a comunidade está certa por ficar indignada com isso. Não acho que o problema aqui seja uma questão de mesquinharia. O problema em si não é o dinheiro. Mas a Mihoyo não valoriza o seu público esse é o principal problema. A premiação de aniversário é importante para nós, jogadores de Genshin Impact. E principalmente para aqueles que são free to play, que com certeza é a maior base de jogadores e que impulsiona este jogo para a frente. As chamadas baleia, que são os jogadores que dão mais lucro para a empresa, para eles não faria tanta diferença ganhar um personagem cinco estrelas ou uma arma a mais. Mas mesmo para esses jogadores, seria uma demonstração que a empresa se importa. Que ela reconhece o tempo que você gastou jogando este jogo há quase um ano, entrando diariamente para completar missões repetitivas, porque você gosta do jogo e da experiência que ele nos proporciona. E isso deveria ser valorizado pela Mihoyo. O nosso tempo é precioso, independente se você gasta dinheiro no jogo ou não. E isso deveria ser reconhecido. Então, como eu falei, o problema não é uma questão de dinheiro. Se você parar para pensar, a Mihoyo não se importou com os seus jogadores em nenhuma data comemorativa. Não tivemos uma recompensa decente no Natal, no Dia das Bruxas, Dia dos Namorados... Ano Novo. E mesmo no Ano Novo Chinês, que é uma data importante para eles, a recompensa foi medíocre. Talvez o problema seja mesmo da comunidade, que com todo esse histórico de pouco caso, ainda esperava mais da Mihoyo. Tem gente que até hoje está esperando o anúncio de uma grande surpresa, que fica procurando pistas e achando sinais em páginas da internet que saíram do ar, e que, pela manifestação de todos os jogadores, a empresa estaria aguardando uma grande surpresa para o dia do seu aniversário. Eu, do fundo do meu coração, espero que essas pessoas estejam corretas. Os jogadores de Genshin Impact não merecem esmolas. O que nós que gostamos desse jogo merecíamos era um reconhecimento e um pouco de atenção da empresa. Mas por tudo que eu falei, eu realmente não acredito que nada vá acontecer. Acontecer. Não acredito que a empresa irá trocar sua premiação. No máximo, com toda essa revolta, eles vão enviar um correio com 1.600 gemas essenciais. Que com certeza é o que gera menor esforço, demonstrando novamente o seu pouco caso com os jogadores. Eu realmente espero que eu esteja errado. Então, se puder, agora eu quero ouvir a sua opinião. Deixe aí nos comentários. E se você curtiu, peço que dê o like e se inscreva no canal para mais dicas de Genshin Impact. Falou, vejo vocês na próxima, muito obrigado e até mais.